suas forças todas se acabam e o cansaço extremo está estampado em seu rosto. Você pensa em parar. Você foi envolvido em muitos embaraços, por tantas mentiras, por tantos fracassos, porque confiou no ser humano que a falhou. É hora de mudar a história, o controle nesta trajetória. Entregue tudo a Deus agora. Entregue tudo a Deus agora. É hoje, mude a trajetória. É hoje, mude a sua história. É hoje, Deus assume tudo. Agora muda o seu mundo. É hoje, o dia da vitória. Enxugue essa lágrima agora. É hoje, Deus abriu a porta. Receba a liberdade agora. Receba a liberdade agora. Receba a sua vitória. Receba a alegria agora. Felicidade nessa hora. Receba a liberdade agora. Receba a sua vitória. Receba a alegria agora. Felicidade nessa hora. Receba. Nesta trajetória, entregue tudo a Deus agora. Entregue tudo a Deus agora.